Oi, gente, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é o Inojin. Gente, se você não deixou o like, já deixa, se inscreve no canal, segue nas redes sociais que estão aparecendo aqui, tá no comentário fixado, tá na descrição. E na descrição também tem o Discord do Saguiz, tá bom, gente? Então entra lá no Discord do Saguiz, vamos lá conhecer que eu vou estar por lá. Tá rolando um evento também de fanart, tá? Vai começar dia 9 e termina, se eu não me engano, dia 16. Então corre, porque vai ter premiação pros 3 melhores. E é isso, gente, vai ter premiação até com periférico. Periférico, vocês têm ideia? Não, pelo amor de Deus, gente, a gente tá outro nível, elevado. E é isso, gente, também na descrição tem o Hello Brain, que é um remédio pra sua cabeça. Você que tá cansado, você que não consegue fazer nada, tá indisposto, entra lá no link pra entender melhor, dá uma lidinha lá como que funciona esse remédio, vocês vão gostar muito. Eu tô tomando todos os dias, eu tô me sentindo muito melhor, tô conseguindo produzir melhor, tô fazendo várias e várias coisas. E é isso, gente, vocês vão gostar muito. Usa meu código de cupom também, que é Melito, vocês vão ganhar um desconto bom. Eu recomendo. Eu tô falando sério? Não, é sério. Cola lá que vocês vão ver. E é isso, bora pro vídeo então. Fui! Bom, Ai! Oi, Oi. Achou seu irmão? É. Aí, ele tá tá meio estranho. Tu fala meio alto, né? É, ele fala gritando, né? Meio estranho. É, nossa, esse cara tem problema. Também acho. Por isso que ele não é meu irmão, não. Ele é adotado. Ele é. Ele não parece muito com você, não. Eu acho que é adotado mesmo. Foi o Sasuke que me deu. Passa aí. Ô, fala baixo aí. Fala baixo aí. Ô, Nojinho. E aí? Você ainda anda andando com a minha irmã ainda? Já falei pra você, hein? Ela tá andando comigo. Você ainda anda bichando por aí? Eu queria... Você veio pra cá pra fazer bagunça. Eu queria entrar pra Katsuki, mas ninguém me convida pra entrar. Olha, eu não sei você. Eu entrei... Eu não entrei na Katsuki. Foi o meu mestre que me deu essa roupa aqui. Ah, é? Foi. Ó, essa raposa vai... Ela tá... Ó. Remori, cuidado com essa raposa aí, viu? É traiçoeira. Raposa é traiçoeira, não é? Traiçoeira, as coisas todas, hein? Você passar por esse trem? Eu acho ela muito estranha. Tô confiando, hein, Nojinho? Você tem um zóio assim, meio amedrontador, assim, meio ameaçador. Ela... Ó, esses ó. Esses 9 rabos ali, tem muito rabo. Muito rabo. Com rabo demais. Pois é. Eu não confio, não. Quer ver? Ô, sua... Ó. Eu tô de olho em você, viu? Eu também tô de olho em você, ó. Tem dois olhos. Eu também tô de olho fuma, em você, é? Por que você tá com essa voz aí? Ele fuma. Não. É, você fica andando com ele. Essa raposa é estranha, viu? É traiçoeira. Encosta no Himawari, mano. Por que você tá com essa voz aí, Lenin? Você é boa. É porque agora eu sou o Tira. Ele falou que me deu uma coisa chamada Dorgas. Eu não sei. Quê? Ó, eu tô falando. Foi ele. Eu vou bater nos dois. É. Por que tu vai bater em mim? Porque você tá andando com esse povo aí. Que a gente faz diferente. Pois é. Ah, por que você tá andando com essa raposa? Eu já falei pra você tomar cuidado. Aqui, ó. Meu irmão disse que aquele cara ali, ó. Aquele cara ali, assim, aquele otário. É aquele otário. Sim. Esse é o outro otário, aquele otário. O seu irmão. É aquele otário, lourinho, com a cara de cocô. Seu irmão. É, então, ele mesmo. Ele, olha lá, Rivino. Ó, ele é otário. Ali, a raposa congelou, olha lá. Ixi. Congelou. Ih, olha lá, tá voltando. Olha, voltou. Ele deve ser otário mesmo, fica falando com raposa. E você também. Você fica falando com raposa, nunca vi isso. Não. É que é o cachorro caramelo. Ele é tipo a nota de 10 real. Tem problema, né? Não, problema tem você. Do que tu tá falando? Por que eu que tenho problema? Você que fica me encarando com essa... O que que é cachorro caramelo? Tu não sabe, não? Não. Teu cu no botão. Teu cu na minha mão. Tua mão tá morta. Teu cu na minha bota. Tua bota já morreu. Quem comeu seu cu... Ai, ai. Quanto tempo. Oi, voltando aqui, parei. Oh. É, pessoal. Não, vou falar. Inojinho, eu quero destruir a vida porque eu vi meu pai e minha mãe brigando. Aí minha mãe falou que ia... Tu tem meio retardo, né? Que faz TikTok. É, porque eu tô dançando. Vai, se trata, garota. Sai da minha bota, rasga.
rasgou minhas roupas, queimou 12 molas, eu tava de boa, cheia de história, agora chora, chora. Você quer aprender a dançar? Eu sei fazer dancinha, ó. Eu não quero aprender a dançar, não. Você não sabe dançar. Você não sabe dançar. Ó, eu vou ensinar só uma vez que eu aprendi. E é o bagulho mais pica que eu já vi na minha vida. Pronto, só isso. Ela nem percebeu que eu tava andando em slow. Eu sou muito TikToker, não é mesmo? Vocês são muito estranhos. Eu não confio em vocês, não. E nojinho, ele tá procurando alguém pra entrar no cu, deixa. No meu não. Eu falei que você gostaria. O quê? Ele tá querendo, isso aí, ele querendo dizer sim, mas ele não pode, porque ele é TikTok. Isso aí é linguagem de sinal? É, assim, ó. Vai se tratar, garota, sai da minha bota. Rasgou minhas roupas, queimou, foguinho, 12 mola, eu tava de boa, cheio de história, agora chora. Você aprendeu isso com a sua mãe, ainda? Foi. Porque ela só tá indo mal, ela tá indo muito mal. E meu pai tá voltando. Muito mal. Não, ele tá saindo. Ah, não. Você tá voltando. Não, ele é só nojo. Eu sou que nojo. Ele é nojinho. Isso é bullying. Então, sai fora. Isso é bullying. Esse cara é engraçado, hein? Tá ficando engraçado. Tá ensinando ele ser engraçado, hein, mano? Por que você tá falando até bastante? Tu não fala isso não. É o pai que fala, seu otário. Aí, tá vendo? A Rima Hora ela tá diferente, entendeu? Eu vou falar mesmo, agora eu vou desabafar aqui na rodinha. Ela tá diferente depois que ela começou a andar com esse povo estranho aí. Ela tá mó malona assim. Na demação! Coisa boa, gostei, hein? Cachorro rota. É fluxo. É porque ele tava. Diz que tinha comido os negócios estragados ali. E eu assim, parece que meio porcaria, hein? Oi. Tem problema também, igual você. Você também tem, depois que colocou essa roupa aí, tá se achando a blá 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 blá. Eu gostava tanto de você, mas você tá blá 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 blá. Rima, tá zoando nossa mãe, hein? Falou que a única porcaria que nós pegamos foi nossa mãe. Quem falou da mãe? Quê? Não gostou desse cara, não, hein? Quê? Quem falou? Quê? Quem falou? Quem falou, seu cachorro macumbeiro? Dá uma dedada nele, dá uma dedada nele, mano. A Rimaura, ela tá agressiva, né? Se tu me der uma dedada, vai liberar todo o meu poder. Ó, cala a boca. Errou, mano. Acerta de novo, você errou. Acerta de novo. Dá uma dedada nele. Olha. Ó, errou de novo, desviou. Tá bravo. Cachorro, eu invoco você! Ai, já tem um Pokémon igualzinho, hein? Tá sabia? Tá achando que tá... Um Pokémon, hein? Não é, não? Não! Esse aqui é o cachorro do meu pai. Cachorro do meu pai fez amor com a minha vizinha. Traíra! Raspador de canela! É o que diz. Talarico raspa canela. Boruto. Ai, eu vou até malhar um pouquinho. É bom mesmo. Ah! Mas tem a ver isso com dedada. Tem a ver isso com dedada. Ô, nojinho, o que tá acontecendo aqui? Eu vou socar esse cara. Esse cachorro fica falando besteira aí. Desvia de tudo. Ele fica grande, hein? Tô cuidando. Peru também. Oi, irmã, o que você tá fazendo? Eu tô treinando. Treinando pra ser a mais fraca do clã. Não sou a Titia Sakura. Eu quero ficar igual uma dada, vou destruir todo mundo. Titia Sakura te dá um pau, filho. Você nem sabe. Seu pai já te falou que deu um beijo na boca do Sasuke. Quê? Eu viajei no passado com o Sasuke. Ele fazia com meu pai. Não deixou. E agora eu quero saber também. Para pra pensar, irmã. Esse cara aqui não é pai nosso, não. Quê? Uma raposa vai ser pai de vocês. Veja bem, ele tava o tempo todo com meu pai, certo? Ele viu toda a cena. Ou ele é pai, ele é testemunha. Ele é os dois. A gente também não tem esse negócio no narizinho, não. Eu já peguei pra cá. Tem risco na cara. Eu só tenho uma coisa pra dizer pra vocês. Se eu fosse o pai de vocês, eu... Pela mãe! Ele... Nossa! Ele quis dizer que vocês não têm pai. Quem que tá falando, o pai de vocês...
Os pais dele nem tá aqui, pai, mano. Eita, só não, o pai dele. O pai dele é o Sai, a mãe dele é Ino. Ele nunca mais. E eu estou voltando. Qualquer hora eu vou voltar pra casa, que faz muito tempo que eu saí de casa e aí eles me abandonaram. Na verdade, eu abandonei eles. Meu pai gosta de madeira. É por isso que você fica na rua pichando o dia todo? Como que você sabe que gosta de madeira? É porque ele me ele desenhou uma árvore bem. Não. Meu pai não mostrou madeira nenhuma pra ninguém, não, filha. Tá ficando, é doido, é doida? Seu pai é besta, seu pai é besta. Meu pai não é. Meu pai é besta. Meu pai não é besta. Seu pai é besta, igual você. Eu acho que ela não se olha no espelho. Seu pai não é aquele que tem a técnica do pergaminho da super besta? Ele tem um pergaminho da super besta, acho que ele é besta. Faz tudo. Tá na minha câmera, o cachorro. Esse cachorro, o cachorro tá de joelho na minha cara. Ó, eu vou só falar mais uma coisa. Segredo pra saber o segredo, meu pai. Que isso? Ignora esses caras, ignora esses caras. Ignora esses caras, fala o que ele quer falar. Eu vou te mostrar um segredo também. Eu acho que é assim, essa raposa, ela tá estranha. Primeiro que raposa não tem 5 dedos, já começa lá embaixo, ó. Já começa ali, ó. Nem aqui na mão também. Parece um macaco, olha lá, igualzinho um macaco. Pois é. Tem 5 mãos. É porque é um demônio, de macaco. Não. Ah, demônio? Tá falando com o demônio, capiroto? Eu vou embora. Não quero isso pra mim, não. Ficar falando coisa ruim. Pelo amor de Deus, esse povo tá ficando lelé da cuca mesmo. Eu tô falando que a Himawari, ela tá diferente, gente. Vocês não acreditem. Depois que ela entrou pra essa Katsuki aí, ela ficou totalmente diferente. Ela tá muito estranha comigo. Gente, que é isso? A Himawari aparece com cada uma toda hora, hein? Ela é muito isso. Eu não passo por aqui. Que isso? Himawari! Ela virou chachupa. Volta! Ai, volta! Mãe, que isso? Boruto, eu acho que eu. Que é isso? Eu também sei fazer isso aí, você sabia? Eu não sei, não. É só me desacordar. Eu preciso. Estão falando alguma merda. Eu acho que eu vou embora. Eu vou deixar esse povo pra lá. Era pra gente destruir essa vila, mas ninguém tem coragem, parece, né? Não, eu tenho, mas eu não consigo sozinho. É, eu queria, né? Eles estão brigando? Brigando? Não é possível, não. Será que eles estão brigando? Olha lá. Peraí, vou ir lá. Eu acho que eu vou subir no balanço e aí eu vou tentar me jogar lá. Oh, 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 como que vocês voaram? Eu quero ter esse poder. Você é poderoso, você não é poderoso, Eu sempre fui. Você é fraco, falta ódio. Ai, ai, sai daqui, ô raposa. Eu não tenho isso não, fedida. Tá fedendo, não toma banho não? Posso te ajudar. Tu sabe que semana passada eu tomei banho. Meu Deus do céu, eu vou embora. Esse fedor de carniça aqui não dá não. Tá maluco? Tu percebeu que ele cresceu mais ainda? Tá grosso ele, olha, tá gordo também, ó. Ele tá estranho, gordão. ele tá corno, né? Ele tá corno, tá com chifre, corno, corno. Ele é unicórnio. Ah, ele é unicórnio, aí. Olha lá, unicórnio, tá chifrudo, tá chifrudo. Ele bate os dentes, ele bate os dentes, ó. Tec, tec, batendo os dentes. Ô, Boruto. Tem dois chifres, né? Ai, meu Deus, ó, eu vou embora, viu? Não quero mais saber de nada, não. Vou deixar vocês pra lá. O dia que vocês quiserem destruir essa vila, vocês vão destruir, porque eu tô cansado já. Eu não quero essa palhaçada aqui, não. Pelo amor de Deus, eu falei que ia pichar, mas ninguém acredita em mim, não. Eu vou embora, tchau.